Olá pessoal, tudo bem? Agora quero outras mais pra gente Roblox. Esse jogo card, mais card rende 20 giga no Uber. Não precisa ser o GR. Só está aqui, ó. Card, mais card, rede 20 giga no Uber. Ai, demora. Eu vou ficar John 7. Aí, tô entrando no joguinho. Ah, eu já sei qual joguinho é esse aí. Toma, eu vou ficar. Eu quero ver. É um menino que está dirigindo. Socorro. O menino colocou você no mar. Olha o que ele fez.
Assim. Tô dirigindo bem.